O simples é uma palavra que a gente usa muito quando você vai planejar uma operação. Tá? Planeja uma operação, não comece a dificultar o seu planejamento. Vá pelo caminho mais simples, que o simples ele te dá uma oportunidade de você fazer as coisas de você e o seu subordinado fazerem mais simples. Então, é uma ideia que não é genial, é uma coisa óbvia que todo mundo quer e que nós resolvemos botar a mão na massa e fazer acontecer. E o fazer acontecer ainda tem uma estrada longa para caminhar e vamos ver o que vai nos esperar para frente. Um dos requisitos para você operar um carrinho mobile fora de uma cozinha industrial é que o carrinho seja autossuficiente. Esse carrinho hoje não necessita de energia elétrica, ele é um carrinho que tem um aquecedor a gás e provém uma pia, tem uma pia com água quente onde você pode higienizar o produto, higienizar os seus instrumentos com água fervendo, é uma exigência. O carrinho não gera sujeira no seu ambiente de trabalho, onde quer que ele esteja, na sua festa, no seu casamento, festa em outdoor, indoor. Não como machado, o processo de abertura ele é muito simples. O coco, uma vez higienizado, você abre o coco tirando a coroa, retirando o canudo, que a gente chama. Vira o canudo no gela-coco. Esse gela-coco tem gelo, dura por volta de 8 a 10 horas. A água de coco é instantaneamente resfriada. E com isso você elimina o processo de oxidação que ocorre assim na abertura da fruta. Envasando. Cadê a tampinha? Deixa aqui, por favor. Pronto para beber. Only.